Ele fazia uma perna, senhor. Amado, sempre de lá, senhor. Da mão de Pedro. Vamos lá, Pedro do Baixo. Que está na unha, mas que está. Vem cá, olha a unha. O duro sabe. Bom dia. Oi, mano, que será bom? Tá bom, se me deixa com a mão, não vai ficar com a cidade aqui, né? Quer que também? Não sei como eu ia. Koyacak mı gerçekten? İsmimle yazacaksın, onu biz de bakarız. Ay, ay. Korktum ya. Kalbim uzun uzun atıyor. Siz böyle uzun uzun kalbim atıyor.